Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, deixa eu ajeitar aqui rapidinho. Bora aí agora, vamos fazer um vídeo aí, tá? Só fazer a abertura dele que eu perdi a abertura, mas beleza. É um Fox 2015, tá? Com barulho de manhã na partida de manhã. Escuta aí esse barulho aí. Vai lá, funciona? Tá bom, desliga. Qual que era o defeito desse carro aí, vocês vão acompanhar. Acompanha nós aí, beleza galera? Na Foxeira. E tirou aí o para-barro, desmontou tudo aí, né? Soltou ali a coisa que o cliente vai pedir para trocar a correia de sincronismo também, né? Aí a gente vamos remover aí. Para remover só a gaiola, a gente chama de gaiola, né? A gente vai soltar todos esses parafusinhos que vocês estão vendo no vídeo aí, beleza? Aqui você joga para trás aqui essa bomba de água aqui. Olha aqui, que é a polia do comando da bomba. Tá bom, olha o tamanhozinho da correia de sincronismo, né? Que a bomba d'água é toda essa parte de baixo que vocês veem aqui. Entendeu? Então beleza, vai soltar aqui. E aí a gente vai fazer o diagnóstico aí. A gente vai examinar aí a parte dos tuchos, balancinho, para ver se a gente identifica algum defeito aí. Porque a pressão de óleo a gente mediu, né, com o manômetro. Mediu em cima e mediu embaixo. Lá a gente tem o manômetro da Raven, que ele faz a medição aos dois ao mesmo tempo. Como tá muito corrido na oficina, eu gravei para vocês aí o barulho que vocês viram aí, né? E agora a gente está tentando ver se a gente consegue achar a origem dele. Beleza, galera? E é isso aí. Vamos trabalhar e na próxima tomada a gente vem mostrando para vocês aí os detalhes, tá bom? Já desmontou, tirou fora aí a talha da gaiola, né? Aí a gente já tem na cara do gol aí os tuchinhos, né? A gente vai examinar aqui para ver o que pode estar acontecendo aqui, tá? Só para mostrar para vocês aí como que é em cima do cabeçote aí. Quando a gente mexe aqui, a gente não mexe com os parafusos para soltar o cabeçote, né? Então a gente vai examinar certinho e vamos ver o que a gente acha em questão do barulho aí, tá? É, que chique, né? Escuta o barulho aí, ó. Vai lá, funciona? Olha que barulhinho ajeitado. Vamos ver que nós entramos aqui e eu vou passar pra vocês. Beleza, galera? Vamos ver. Deixa eu desmontar esses aqui, tirar fora. Se eu encontrar alguma coisa aqui, eu já passo pra vocês. Removi todas essas balancinhos, né? Que você tem que procurar. Como eu tenho um rolamento agulha aqui dentro, né? Então você tem que ver se eu não tenho uma folga. Aqui, ó. Assim, entendeu? Eles estão todos justinhos. Os tuchos estão todos carregados. Não tem nenhum com vazamento. Tá tudo belezinha, show de bola. Entendeu? Vazamento. Descarregando, né, galera? Ó. Estão todos os tuchos aqui, show de bola. Então o tucho não é. A gente pega aqui na válvula pra gente avaliar. Tá tudo bonitinho. Então aqui a gente vai ter que seguir desmontando. Vamos passar a ligar pro cliente, ver se ele autoriza. A gente vai ver se a gente arranca esse cabeçote aqui, tira o kart pra gente chegar até os pistão, né? Pra ver como que vai estar aí. Beleza? Ó, galera, aqui eu comecei a desmontando, né? O cliente autorizou. Já parti aí a remoção do coletor. Não vou mostrar os detalhes de parafusos, arrancando, que isso aí não é o foco, né? Mas a gente identificar aí o tão famoso barulho que a gente escuta, tá? Até aqui, galera, pra quem for mexer, né? Algum reparador tá assistindo o vídeo aí, é tranquilo de se trabalhar, até aqui é sossegado, entendeu? Soltei aqui a correia, o cliente vai querer fornecer pra gente. Aqui no caso do escapamento, a gente já solta, são os 4 aqui, tem um acesso bacana aqui em cima, né? A gente vem soltando aí. Tirar aqui a bomba d'água aí, correinho aqui. Ó, esse aqui tem o trocador de calor, hein? Se um dia pegar carro e misturando água com óleo, né? Antes de arrancar a cabeçote, verifique esse cara aqui, ó. Eu não sabia que tinha não, viu? Mas beleza, aí vocês vão conhecendo também. Alternador, beleza, tá? Provavelmente tem a tal do diafragma também aqui dentro, né? Que agora é moda. Sensor de detonação tá aí. Então a gente segue desmontando aí esse carro aí pra vocês. Beleza, galera? Próxima etapa é quando eu voltar. Acho que eu vou arrancar o escapamento, sortar as mangueiras da bomba d'água aqui, enfim. Beleza? Ó, galera, removido aí o cabeçote. Beleza? Aí a gente tá aí o cilindro. A gente vê uma boa aí. Subir os pistão pra cima. Boa carbonização, né? Agora eu vou remover o cilindro aí, o pistão, né? Do local aí, pra gente ver. Mas ó, a carbonização que a gente tem. Ó, juntinha tá aí. Beleza? Quando for arrancar ele, eu aconselho soltar ali, ó. Tem aquele suporte que ele é preso no bloco aqui. Pra você jogar o escapamento pra trás, você tem uma liberdade. Então são 2 parafusinhos lá atrás.
Show de bola. E o sensor de rotação, galera, olha o lugarzinho dele aí, ó. Chatinho, hein? Vou com um coletor no lugar aqui, um perereco pra mexer com ele aí, tá? Mas do resto aí, pra quem já conhece, né? A turbininha aí, ó. Parece a turbininha, né, galera? Olha, fizeram o desenhamento dos gases aí pro escapamento, tá? Beleza? E aqui tá o famoso cabeçote, beleza? Essa é a construção dele, a gente vai dar uma examinada, tá? Olha aí também, bastante carbonização. Esse é um carro que, na minha opinião, não pode vacilar aí na parte de aditivo, né? Porque olha, aqui tá tudo zeradinho, entendeu? O cabeçote, aparentemente, tá? Pra quem não conhece, uma dica bacana aí, é muito comum a água sair desse sensor aqui, entrar pro chicote e prejudicar o módulo, coisa de louco, né? Olha a lateral dele aí, tá beleza? E é isso aí, eu vou arrancar depois a bomba d'água dele, que essa peça completa aqui se faz aí a bomba d'água, tá? Ela aí é tocada para essa correia aqui, ali dentro, trocar a correia. Então se quebrar uma correia dessa, esse carro passa a começar a ter problema de temperatura, né? É uma dica bacana, se ela roçar os dentinhos, perder a tração aqui, ela para de circular água por conta da correia, pode deixar o camarada doido aí. Beleza? Então aqui a gente segue aqui na nossa desmontagem. Agora colocar o suporte para mim tirar esses pistão para fora, para finalizar aí. Galera, dá uma olhada. Pensei, né? Arranca o cárter, já bate a brusininha, que beleza, show de bola, né? Só que não, né, chefe? Só que não. A Volkswagen me colocou esse camarada aqui. Vocês sabem que eu não vou quebrar ele, né? Ai, meu Deus do céu. Vamos ter que tirar esse sobrecarte aqui, ó. Todo esse sobrecarte. Tirar o compressor fora também aí, ó. Pra gente conseguir soltar aqui. Solta aqui do lado. Pra tirar esse sobrecarte, pra tirar aqui. Oh, que chique aí. Arranquei aqui. Defletor, igual vocês viram aí. Agora você tem acesso, que é essa parte de cima aí que eu tirei, galera, ó. Tem que tomar cuidado que aqui atrás tem que ser uma ala embaulada, que isso aqui fica pra dentro do câmbio, por causa disso aqui, ó. Beleza? Mas tirou aí, belezinha. Aí aqui, ó, que chique. Nossa, olha o tamanho do buraco. Onde vai o alojamento da biela, né? Então eu já tirei aqui os parafusos. Só filmar pra vocês, pra tirar peso mesmo, né, galera? Ó, dedão lá dentro. Interessante, né? Então aí, só pra vocês terem uma ideia aí de como que é. Beleza? Então a gente vai puxar ela aqui pra fora. Aparentemente, olhando assim, tá tranquilo. Então a gente vai examinar certinho. Bielas fraturadas aí no local, né? Estiver montando aí, ó. É interessante ela. Beleza, vamos bater esses pistão pra fora, os jet cooler lá em cima. Jet cooler ali, ó, na ponta do dedo ali. Beleza? Bora lá. Aqui, ó, deixa eu falar pra vocês. Aqui eu já desmontei aquele pedacinho que eu falei que tava no pescador lá. Esse aqui, ó. Na verdade ele é um papelzinho de frasco de óleo, isso aqui, tá? Aquele coisinho de alumínio da tampa dos frascos de óleo, tá? Então o que eu arranquei fora os pistão aqui. Pão de praxe, todo mundo já sabe, belinha fraturada, sem novidade. Beleza? A gente vê aqui essa, pra quem não conhece, esse marronzinho aqui, né? Na saia do pistão. E a gente viu do lado que a gente já não tem mais nada, sumiu tudo, ó. Você vê só uma marquinha aqui. Agora vai fazer o que? Eu vou pedir o pessoal da retífica vir até a oficina pra eles medir pra mim o cilindro, né? Pra ver se não tocou o cilindro. De repente o pistão murchou aqui, tá? Eu não encontrei folga nos pinos, mas eu tô apostando aqui que o pistão murchou. Beleza? Isso aí, galera. Então ele para por aqui. Até o pessoal da retífica vir aqui medir pra gente, aí eu passo pra vocês. Beleza? Bora lá. Agora nós estamos aqui com o Biral, vai ver. E aí, galera, beleza? Nossa, ele vai medir pra gente os pistão aqui. Na verdade a gente já medimos, né? Então a gente já vai mostrar pra vocês aí como que é a pegada aí. Bora lá? Vamos lá, Bi, mostra pra galera aí. Segura. Vou segurar aqui, ó. Já me arrancou a biela, já tá com tremedeira. Tá vendo aqui, ó? Onde tem esse o brilhante aqui, é onde faz a medição do pistão. Aí a gente encosta aqui, ó. Quanto que ele vai? 76
42. 76, 42 Esse aí. pistão ele mede 76, 47, 48. Ou entendeu? seja, né? Ele trabalha em média de 0 de Peraí. folga. Então ele tá o quê? Tá com bastante folga. Tá com bastante folga, tá 5 centésimos abaixo da tolerância dele que vem de fábrica. 5 centésimos. Então é por isso que quando vocês verem aí o... Galera, eu vou abaixar aqui. Viu? Aí pra vocês verem que quando ele, a gente funciona, no caso é a saia que bate embaixo, né, Rodrigo? Isso, bate aqui, a saia fica batendo. E tipo aqui, ó, esse lance aqui que nós vemos esse... É, ó, um lado o grafite saiu, ó. Ó, um lado a gente tem o grafite e o outro lado a gente já não tem mais nada, gastou tudo, né? Você falou que era pra ser o contrário? Não, que aí, eu sei lá, eu vejo esses motores, É. sempre do lado que não tem muita refrigeração, o grafite sai. Porque a parte de trás do motor, que é onde que bate o ar de frente, ele refrigera melhor, eu acho, né? No meu ponto de vista. Beleza, galera? Vai medir o cilindro agora? Vou acertar o cilindro e vou medir Vai o cilindro. medir aí, eu mostro pra vocês aí, então. Deixa eu tirar o flash. Galera, então agora ele vai medir ali, ó. Mede aí pra nós ver. Ó, Só pra galera entender como que é a pegada aí, ó. aqui tá regulado, ó. Uhum. O motor tá 1 centésimo. Vai Viu? tranquilo, Ó, né? ó. ô? Não, é tolerável, porque o motor já rodou, né, mano? Ó. Tá dando 1 centésimo lá, ó. O zero é a medida dele lá. Aham. Tá dando 1 centésimo aberto, isso aí é tolerável. Federado. Se você pôr pistão novo com anel novo, aí fica zero o motor. Show. Entendeu? Então, beleza. Mas é pra galera saber aí, pra quem não conhece, como que é feita a medição aí pro... vendo? É súbito Ó, que chama súbito. esse trem. Ó. Tá vendo? É 1 centésimo e meio, só que acontece, eu regulei aqui, falta 1 centésimo, então ele dá quase zerado. Entendeu? É tolerável aqui, só o que tá aqui, pode pôr pistão novo que resolve. Tá tudo igual. Você falou, tá falado. Tudo igual. Beleza, galera? Então, beleza. Dá um alô pra galera que eu vou liberar você pra trabalhar. Tudo igual, hein, Lodi? E se ficar bom, vai embora. E se não ficar bom, fala que ele é culpado. Agora fala a verdade, ó, uma dessa daí, ficava da hora aqui, hein? Não, não vai sair não, deixa quieto, vai. Uma máscara. acabou a máscara. Chegou na Acabou minha. o estoque. Chegou na minha vez de ganhar a máscara, acaba. Acabou estoque, acabou lá no fim da pandemia. Mas beleza, galera. Agora eu vou pedir os pistãozinhos novos lá pro cliente, vai encomendar na concessionária lá, a gente vai montar e a gente dá o retorno pra vocês também. Então é isso aí, galera. Aqui acho que já passei pra vocês aí, né? Situação dos cilindros, beleza? A gente vai fazer a troca aí dos pinos. O cliente já forneceu pra nós aí as peças, beleza? Então as peças aí vai vir o silicone aí da Elrig, fornecido pelo cliente, junta do cabeçote aí da Elrig também, né? Esse aí é o código aí da junta de aplicação para vocês aí, beleza? Esse número aqui, beleza? É uma junta de altíssima qualidade aí, tá beleza, galera? Ó, vou montar bronzininha stand aí da Metal Leve, beleza? Eu vou mostrar isso aqui para vocês aí a aplicação com esse produto aqui, beleza? Ele é spray, você aperta o gatilho aqui, spray não, é sob pressão. Aí a equipe aí, ó. E aqui tá as peças novas fornecidas, né? São os pistãozinhos aí que vão entrar novo aí, ó. Bonito aí, show de bola. A gente vai fazer a montagem. Vem os 4 aí, vem os pinos, beleza? Joguinho de anel aí também, standard aí. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Você vê que se tem o código, né? Que é legal passar o código pra galera aí. Aí pra vocês aí, beleza aí, ó. Código do produto aí. Tranquilo? Então bora lá. Aqui tem uma parte do brunidor aqui que a gente vai estar usando aqui. Comprei ele novo também. Faz muito tempo, galera, que eu não... Faz muito tempo que eu não faço esse serviço aqui na oficina. A gente, por causa da oficina ser pequena, muita correria, mas isso aqui foi um caso aí que eu acompanhei ele. Eu falei pra galera, vamos lá, vamos ver até onde vai aí. Então aí a gente vai fazer a montagem. Vocês viram aí no começo do vídeo o barulho que apresenta o motor, entendeu? Então aí o procedimento a gente vai montar aqui e vamos compartilhar com vocês esses detalhes aí. A gente vai falando o mínimo possível para não tomar muito tempo, ficar um vídeo muito longo. Beleza? Bora fazer a troca aqui. Eu mostro umas fotos aí ou um vídeo pequeno aí de um dos pistões só montado, que vai ser a sequência toda, beleza? Bom, galera, facilidade para você fazer a aplicação usando esse aqui, ó. Quer ver? Deixa eu ver se pego para vocês legal aí, tá? Ó, você vai colocar aqui, ó. Você aperta o gatilho e você já vem, ó. Rapidamente você vem colocando uma quantidade bacana aí do
de silicone com a aplicação da Elring, né? Ó, tá vendo? Que bacana que é aí a aplicação. Então, tá, a gente consegue fazer uma aplicação uniforme aí, usando aí o silicone aí, beleza, galera? Ó, apertou o gatilho aí, só vem aqui, ó. Não pode enrolar, porque senão você acaba amontoando, mas ó, sem tremedeira. Galera, show de bola. Tá, olha, ó. Bacana aí, ó. Ó. Top demais, hein, galera. Aí, ó. Fala a verdade, hein. Viu, que o cara deu tremedeira aqui, ó. Isso. Deixa eu mostrar pra vocês. Galera, como fica legal o silicone com aquela aplicação, né? Você vê, ó, a vedação certinha aí, ó. Bacana aí que vocês podem observar, entendeu? Aqui não dá pra gente ver porque fica pro lado de dentro, tem o vão aqui. Não fica esparramado pro lado de fora. Beleza? Tudo torqueadinho, beleza aí com o torquímetro aqui, ó. Show de bola. Bacana aí de estralo, né? E é isso aí, nós segue montando aí agora o pescador. Montei a chapinha tudo certinho, originalzinho. Bora montar a joia. Olha, galera, tudo montado aqui certinho, né? Eu montei, filmei a montagem, os apertos aí, porque é uma coisa já padrão também, né? Já tá tudo ligado lá atrás. Escapamentinho bacana, a tampa de um tratinho legal nela. Agora a gente enquadrou aqui com a ferramenta aí Raven. Ela vai aqui atrás, né? No suporte aqui, ó. Entre a polia da bomba d'água aqui com o comando de admissão. Então é isso aí, montado certinho. Agora fazer esticar essa correia, a gente aperta, monta o coletor e segue montando aqui a dianteira dele. Beleza, galera? Isso aí, tem fio lá, hein? Ainda vai colocar tudo no lugar. Ó, galera, funcionou aí, ó. Silenciosinho, show de bola, bacaninha, né? Agora esperar ele aquecer bem aí pra gente ver os detalhes, né? E a gente vê aí a pegada em questão do barulho aí. Até agora, show de bola. Isso aí. Ó, voltou tudo no lugar ainda, hein? Brincadeira, voltou. Coloquei todas as braçadeiras, parafusos, tudo certinho aí. Beleza, galera? Ventilação do Global, beleza, tranquilo. Agora eu vou dar a partida de manhã, tá paradinho o carro aqui. Ó o Lé chegando. Vou dar uma partida, filma aí pra lá. Só pegar mais aí a região, vamos ver que trem vai dar. Ei, larga. Ó, escutaram aí? Show de bola. Então o nosso problema aqui estava focado aí, igual vocês acompanharam aí, nos pistões, né? Então o cilindro lá, vocês viram tudo aí, o processo aí atrás do vídeo aí. A medição que o Bi da Retífica Foco veio aí. Bi, valeu pela força aí, sempre dando uma força pra gente aqui. Você viu o resultado aí, foi bacana. Foi comprado aí os pistãozinhos, a galera forneceu todas as peças pra gente. Vocês viram a aplicação aí do silicone aí, esse novo lançamento aí pressurizado aí da Elring, show de bola. Junta aí, original Ergo aí, top de linha. E graças a Deus uma missão cumprida, galera. Há muito tempo que eu não faço esse tipo de serviço. Mas aí eu quis compartilhar com vocês esse diagnóstico aqui, porque é um barulho, meu, só que é um carro novo, né, galera? Mas paciência, tá aí. Fez aí, top de linha, vocês escutaram aí o antes e o depois, né? Olha o barulho que fazia antes. Vai lá, tá vendo? Esse é o barulho que ele fazia, tá? E agora já tá show de bola. É isso aí. Bom. Gostou do vídeo? Deixa seu joinha. Gostou mais ainda? Se inscreva no canal. Ativa o sininho para receber os vídeos que a gente postar. Na descrição desse vídeo tem e-mail, endereço, tudo certinho da oficina aí. Beleza, galera? É isso aí. Forte abraço. Fui!